Boa noite, pessoal. Tudo bom? Aqui quem fala é a Karen Rodrigues e Wagner Dorim. Hoje fazendo a mesa como prometido, porque segunda-feira a gente teve uma palestra fora com a minha filha, às 8 horas, e o prometido estamos aqui. Hoje eu e Dorim vamos fazer a mesa para você para a cura de relacionamentos amorosos. A gente sabe que tem muitas pessoas não conseguem se relacionar com ninguém porque tem problemas e dificuldades de entregar o amor, porque sofreram, porque foram traídos, porque tiveram N situações. Inclusive, isso começa até do berço. Pessoas que não se sentiram amadas pelos pais, pessoas que têm medo de ficar sozinhas ou sozinhos, pessoas que sentem um peso no peito quando conhecem alguém e que não consegue se entregar aquele amor pleno porque não tem autoconfiança suficiente e não confia no outro. Pessoas que por qualquer situação da vida os levou a ficar numa situação amarga, numa situação de não luz, de uma situação que não consegue fluir. E esse tipo de emoção, ela não é nem um pouco positiva, porque você não consegue fluir nem na sua verdade divina, com seus próprios amigos, e muito menos com um parceiro que você possa futuramente conhecer. Pessoas que já têm 50 anos, 60, 70, que passaram de um relacionamento para o outro, culpando os relacionamentos amargos, porque a pessoa não consegue se perceber que ela bloqueia certas emoções, que ela atrai certos relacionamentos por vibrar numa frequência de dor, de medo e de solidão. Isso é para todo mundo, porque quem já não passou por uma situação dessa? Dorinha adora fazer atendimento para casais, né? Ele sempre está fazendo esses atendimentos e para ajudar a esse esclarecimento interno de cada um. É um processo que ele não é rápido, é um processo muito interno, é muito individual para a gente poder chegar. Ó, a música está muito alta, a Patrícia Veras está falando. Obrigado, Patrícia. O som era só o comecinho, só. Eu estou aqui, estou ao vivo aqui com vocês também, ó, no celular. Mas está ainda direto, a música? Estou escutando. Agora não, sim. Já não tem mais música. Ah, tá. Aqui é só o começo. Então, pessoas que não conseguem se relacionar. E isso leva para a vida em todos os âmbitos de relacionamento. Tanto com amigos, como família e etc. Então, hoje a gente vai começar essa mesa fazendo alguns downloads para que você entenda que a gente precisa se amar em primeiro lugar. Primeiro lugar a gente, para depois o resto vir segregar na tua vida. Que as pessoas têm que entender que tudo parte de dentro da gente. A gente só pode dar o que a gente tem. Então, se a gente não se ama, se a gente é vítima, se a gente é ó céus, ó vida, você vai atrair só relacionamentos destrutivos, quebrados, que não vão agregar nada na tua vida. Então, primeiro a gente, para depois o próximo vir. E essa mesa nós vamos fazer esses decretos. Uma coisa bacana é que os havaianos descobriram ou desenvolveram, que é o Onopono, que é o eu te amo, sinto muito, me perdoe e sou grato. Isso é muito bom, a gente sempre estar decretando. E a gente vai fazer, junto com a mesa multidimensional, o Onopono e baixar ferramentas para que você tenha amor próprio, baixar sentimentos de regeneração agora aqui com a mesa, ok? Podemos começar? Ô, Patrícia, aproveitando, o som tá bom agora? Como a TV Galáctica ela tá começando e o Dorinho que tá aqui manipulando, então hoje foi um teste de colocar um som assim de fundo, gente. Vocês me até me desculpem. Muito obrigado, Patrícia. Aí, melhorando aí, viu? Obrigado. Isso. Ok. Bom, vou abrir a mesa. Tá tudo certo aí, todo mundo acompanhando. Depois a gente vai para outras situações que vocês vão pedir aí pra gente, que pode ser prosperidade, saúde, o que for, a gente vai acompanhando com vocês. Mas primeiro a gente vai se tratar em questões emocionais, ok? A Michelle Gil, ela me forneceu um decreto. Eu vou ter que ler, meu óculos tá aqui, né? Detesto.
Entrega a idade, né? Então eu vou abrir a mesa e daí nós vamos fazer esse decreto coletivo, até para você que está casado, bem casado, é bom receber, porque é uma rajada de autoestima e de relacionamentos. Não precisa ser só amoroso, pode ser de trabalho, de qualquer outra situação, ok? Bom, eu vou pôr o óculos depois, que agora eu vou entrar na mesa. Vamos lá? Vamos lá. Então vamos. É, eu Espera aí. vou falar, você fala em voz Só um baixa. minutinho. Vamos lá. Nós somos os seres de luz, estamos em perfeito alinhamento com a frequência da Mãe Terra, enquanto ela se move para seu novo estado de ser. Peço aos arcturianos para ativar a luz e compreensão, e deste momento eu ativo a Merkaba de todos nós que estamos aqui assistindo este programa, para a abertura deste programa. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Ok. Bom, vou pôr o óculos, tem que ler aqui. Então vamos lá. Vou ter que ler e sincronizar aqui com o pêndulo, ok? Eu agora determino os caminhos abertos e as energias de manifestação perfeita dos relacionamentos felizes e harmoniosos. Operem em minha vida. Relacionamentos amorosos, de trabalho, de família, com meus filhos, pais, com amigos, colegas e com meus mentores. E meus eu superiores da fonte divina, meu eu crístico. E todos os relacionamentos. Vamos limpar? Limpo e cancelo todos os traumas, bloqueios, energias negativas, programas limitadores e negativos de tudo o que impede dos relacionamentos felizes e harmoniosos de operarem em totalidade em minha vida. Está cancelado. Limpo e cancelo todo sofrimento, decepção, desilusão, sentimento negativo, ódio, raiva, ressentimento, culpa, ciúmes, traições, inveja, mal-olhado, ira, rancor, tristeza, melancolia, desentendimento, agressividade, grosseria, ignorância, ansiedade, angústia, percepção, preocupação, estresse, crítica, julgamento, inimizades, roubo, falsidade, desonestidade, difamação, fofoca, discórdia, vícios, guerras, rejeições, enganos, miserabilidade. Limpo e cancelo todos os meus medos: medo de crítica, medo de perder o amor, medo de ficar sozinha, medo dos relacionamentos felizes, medo de falta de saúde, medo de velhice, medo de ser feliz, medo do merecimento, medo da morte, medo do progresso, medo das mudanças, medo dos obstáculos, medos conscientes e inconscientes. Limpo e cancelo todo o sistema de crença negativo, falsas crenças em relação ao sexo, ao amor, ao sucesso, merecimento, crise, destino não ser bom o suficiente ao tempo, aos relacionamentos harmoniosos e felizes, ao tipo físico, aprovação externa, rejeições, solidões, traição, dons, habilidades. Limpo agora todas as formas de pensamentos, sentimentos negativos, miasma, larvas astrais, mentais, emocionais, energéticas, físicas, entidades criadas, espíritos obsessores, forma pensamento negativo. E tudo que me prejudica está sendo agora removido, desmaterializado, cancelado, curado de todas as minhas células, átomos, moléculas, elétrons, órgãos, sistemas, chakras e todos os meus corpos, de toda a minha existência, em todos os períodos de tempo e localizações. Está cancelado, cancelado, cancelado. E não retornará nem no passado, e nem no presente, nem no futuro. Eu agora me perdoo por todas as situações que eu criei para mim e para outras pessoas e outros seres. Eu me perdoo por todos os processos de autossabotagem que me impediram de evoluir. Perdoo-me a mim, perdoa todo, perdoa meus pais. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. A partir de hoje, eu me desapego com facilidade de todas as coisas e pessoas que me prenderam em relacionamentos do passado. Solto tudo, deixo fluir, porque a partir de agora eu declaro que eu sou livre. Deixo a abundância divina operar em minha vida. Eu aceito o amor com carinho, o amor com companheirismo, o amor que me completa, o amor de mim mesmo. Determino os caminhos abertos e as energias de manifestação perfeitas dos relacionamentos felizes e harmoniosos. Opero em minha vida. Aceito que eu seja amada. Aceito harmonia no meu casamento. Aceito a minha vida totalmente próspera em todos os sentidos, de felicidade, amor, abundância. Eu sou livre de tudo que não deixa eu fluir em qualquer sentido da minha vida que necessito.
Eu amo ser feliz, eu sou próspero, eu amo ter relacionamentos que atraem abundância, discernimento, consciência, a liberdade, paz interior, serenidade, alegria, saúde perfeita, ótimos relacionamentos, autonomia, evolução constante, coragem, determinação, beleza, brilho, graça, facilidade, lucidez, amizades seguras, autoestima, de operar em minha vida com a condução do meu eu sagrado superior, que são agora alicerçados no amor incondicional e ao bem-amado maior, e se entende em a minha mente, coração, e se expande fractalmente ao todo. Eu sou uma pessoa carinhosa, afetuosa e mereço todo amor em abundância, bem como oferecer abundantemente. Todos os meus pensamentos são harmoniosos e positivos. Eu atraio somente coisas boas, alegres, positivas, de luz, assim como as pessoas de igual ressonância a mim, que venham somar em minha vida. Eu sou um imã de amor e eu atraio as pessoas que eu estava esperando. Minha vida está em ordem divina. Minhas relações estão em ordem divina. Eu expresso gratidão 24 horas do meu dia pelo amor que se manifesta em minha vida. Todos me amam e me aceitam livremente. Eu sinto todo esse amor. Eu me permito amar e ser amada. Dar amor e a coisa é uma coisa maravilhosa. É a maior experiência do universo. Todos provam meu amor. Quanto mais eu me amo, mais todos me amarão. Eu sou um filho do amor. Eu sou um filho do universo. Minha vida melhora cada dia mais, em todos os sentidos, pois eu expresso amor, atraio amor. A centelha do amor dentro de mim brilha cada dia que se expande. Atraio para minha vida apenas pessoas boas, afetuosas, com centro de radiação de amor, honestidade, e recebo amor ilimitadamente. Pessoas boas e afetuosas. Todas as limitações, confianças, paz, felicidade, abundância divina, informações de amor. Eu agora programo abundância divina. Essas sugestões ficam gravadas no meu consciente e inconsciente e atuam cada dia mais, força em minha vida com resultados positivos e benevolentes. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Ok. Vamos ver qual ferramenta vocês precisam para que isso aconteça. Vamos lá. Vocês percebem que eu fiz a mesa baixando downloads e cancelando tudo aquilo que não é divino, que não fazem parte do universo de quem quer ser amado e ter bons relacionamentos. Vamos lá, qual ferramenta? Ok, deu prosperidade. Vocês todos são seres de luz e estão atraindo toda a abundância que necessitam para realizar o propósito de suas almas. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Ok. Qual outra ferramenta eu preciso? Ok, está pedindo para que vocês se conectem com o mais divino e sagrado de vocês, né? Para que vocês abram os olhos e a consciência. Vocês são seres de luz e abrem sua consciência para ver além da percepção, espaço-tempo e acessar outras dimensões. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Qual outra ferramenta? Entregou. Nós somos a saúde perfeita e toda a perfeição flui através de todos nós aqui nessa TV galáctica que está assistindo agora em qualquer tempo, espaço e localização. A luz sagrada do curador Jesus está na gente, a gente se torna curador de nossas vidas e todos à nossa volta, pela graça e para a graça. Nós somos a entrega divina do fluxo de consciência de todos nós aqui da TV Galáctica. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Ok. Bom, vocês perceberam que na mesa a gente cancelou certas coisas e fez um download. Então vocês percebam que a mesa vocês podem tanto fazer a mesa multidimensional com outras ferramentas. Essas ferramentas elas fazem parte do Theta Healing, né? E de outras técnicas que a gente consegue cancelar e trazer para vocês. Então agora a gente vai liberar para vocês o que vocês precisam, né? Antes disso, eu vou fazer um outro decreto. Eu vou falar uma coisinha, já que tá falando de amor. Eu acho que, gente, o amor é que nem quando vocês estão dentro da barriga da sua mãe, que vocês já começam a amar. Vocês começam puro. E o que falta um pouco na gente hoje é aquela pureza de quando a gente estava na barriga da mãe, de quando a gente chorava com fome. Então hoje precisamos começar a soltar esse amor, a voltar dentro da barriga da nossa mãe, como se fosse nossa casa.
Porque a nossa casa precisa de amor, o nosso trabalho precisa de amor. Aquilo que a gente faz aqui ou em qualquer lugar é amor. Então hoje eu estou aqui com a Karen para vocês verem um amor que é aqui, o amor da minha mulher aqui do lado. É um amor gostoso e a gente quer passar esse amor para vocês também. Desculpa te atrapalhar, mas na hora vem essa vontade de falar. Imagina, ele é ariano, ariano é assim, tem ansiedade. Bom, para a gente poder começar a entrar em comunhão com o nosso eu divino e esse amor que ele é da reconstrução, a gente precisa ativar as 12 chamas sagradas do coração. Essas 12 chamas, nós vamos ativar aqui na mesa agora. Aí daí a gente vai para as questões que vocês necessitam aqui nessa live. Okay? Quero pedir desculpa para quem está chegando, que na segunda a gente não conseguiu fazer porque nós tínhamos uma palestra fora com a minha filha, Nicole. Então a gente marcou para hoje e sejam todos bem-vindos, ok? Que o dia certo é segunda-feira, mas vai mudar, né, Durinho? Para terça-feira, não é isso? A gente vai mudar para terça-feira. A partir de abril, pessoal, terça-feira, ou seja, semana que vem será terça-feira. Para quem acompanha aqui o nosso trabalho, nós vamos trazer um ufólogo internacional sexta-feira. E como ele vai para todas as TVs brasileiras, ele vai para o Rony Von, vai para várias. O único horário que eu tenho para entrevistá-lo será sexta-feira às 10 horas da manhã. Então eu convido vocês para participarem sexta-feira que vem, às 10 horas da manhã. É o Ricardo Gonzalez. Ok? Na Missão Cósmica, ele está aqui no Brasil. Hoje ele está no Paraná. Semana que vem ele vai vir para o Brasil. Então, para vocês saberem que a gente vai fazer um ao vivo na sexta-feira, às 10 horas da manhã. Tá bom? Então vamos lá baixar as 12 chamas sagradas? Vamos lá? Então vamos lá. Arcturianos, nós precisamos agora baixar as 12 chamas sagradas no coração de todos que estão aqui assistindo. É divino? Ok? Determino amorosamente que as 12 chamas sagradas nas 12 pétalas do meu coração sejam ativadas agora, despertando a centelha divina que habita em meu ser. Essa energia ativada, expandida, irradia sua luz por todo o meu ser, despertando as virtudes da fé, poder divino, amor divino, incondicional e da sabedoria divina. Eu sou as 12 chamas sagradas do meu coração, eu sou a luz da minha alma, eu sou a potência da minha alma, eu sou o potencial da minha alma, eu sou o propósito divino da minha alma em ação, agora e para todo sempre. Assim é, assim é, assim é, está feito, está feito, está feito. Bom, deixa aí, Dorim, eu vou mostrar aqui para o pessoal. Eu coloquei aqui pedras que trazem relacionamentos amorosos. Ametista rosa, né? Tá aqui, ó, nessa daqui, amor. Naquela. Naquela. Violeta para transmutar tudo que não é divino, né? A ametista impura, fractal dela. Essa pedra aqui, ela é a. Esqueci o nome dela, mas ela é muito boa para fazer limpeza no coração e ativar o cardíaco. E essa aqui é o enxofre, né? Para a gente tirar todas essas energias deletérias, para que a gente ancore de fato as energias boas, né? Lógico, eu sou devota eu virei aqui para vocês verem, da Virgem de Guadalupe, que eu pedi para ela, que ela é mãe, coração, amor, são as Marianas, né? Para mim elas são extraterrestres. E o Arcanjo Miguel para quebrar aqui as frequências negativas. Tá aqui acompanhando com vocês, tá bom? Vamos lá, pessoal. Vocês querem que eu ative o quê agora? Patrícia Veras, um beijo. Coloca lá no retorno para eu falar com o pessoal. Vamos lá. Alessandra Espera aí, calma. Peixoto, Cláudio Gemini. Ele tirou do retorno, não estou vendo ninguém. Beta Veigas, Sueden Oliveira, Patrícia Veras, que trabalha aqui com a gente, Júnior Fitz, Cláudio Germânio Ferreira Dias, Alessandra Peixoto, Rosário Viegas. Mara Regina Pontes Pinto, Rosário Viegas, boa noite para todas vocês. O Céu tem bastante pessoas aqui agora. Quero deixar um boa noite. Vamos ver. A Silvia, Acerher Bits, harmonia no meu casamento. Bom, essa frequência serviu para todos, ok? Então, todo mundo recebeu aqui tudo que vocês necessitam. Alguém está pedindo aqui. Cláudio Germânio Ferreira, limpa toda a negativa da minha vida.
Então vamos lá limpar tudo que não é divino na vida de todo mundo aqui? Vamos lá? Você falou harmonia no casamento. Então, gente, teve aquele filme que passou como se fosse a primeira vez. Então volta para o casamento e volta como fosse sempre a primeira vez. Como se você estivesse se encontrando agora, como se tudo estivesse começando de novo. Começa tudo de novo. Hoje eu peguei a Karen, a gente parou, contar uma historinha para vocês, no estacionamento esperando a Eliana. Aí eu fui, me deu uma vontade de dar um beijão nela. Ela falou, o que que te deu? A gente tinha acabado de voltar do Imbu. Eu falei, não, deu vontade de namorar. Aí a gente tá lá na garagem, deu vontade de dar um beijo na minha mulher. Então ficou se amassando. Então é assim, vocês têm que fazer o casamento de vocês voltar. Ela falou, o que que deu? Aí na hora ela ficou meio assim, mas é isso. É. A harmonia é vocês voltar a namorar de novo. Verdade. Então olha, antes da gente fazer a limpeza, vamos fazer um circuito de proteção aqui para todos. Bom, hoje parece que o programa é Michelle e Gil, porque eu estou só fazendo os decretos que ela copila e esse aqui ela baixou, né? Lá dos seres estelares. Então vamos lá, vamos pedir proteção e depois uma limpeza profunda, ok? Então vamos lá? Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões dos anjos de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente sagrado um circuito eletrônico de proteção que é invencível e invulnerável. Onde nenhuma energia de baixa vibração, elemento perturbador, energia desarmoniosa, desqualificada, possa permanecer ou penetrar. Decreto a invisibilidade perfeita para que todos esses trabalhos se manifestem no amor, na luz e na proteção da hierarquia do bem-amado Arcanjo Miguel. Os bem-amados da Legião de Luz Acturianos e toda a hierarquia deste trabalho. Eu sou um circuito eletrônico do bem-amado Arcanjo Miguel, eu sou a perfeição em meu mundo. Eu sou a presença da fonte divina que me envolve em meu manto chamejante de luz prata, mantendo-me invisível e vulnerável para a escuridão e agora e sempre, e me mantendo em luz somente para o que é divino e a verdade divina. Eu sou, está feito, assim é. Pessoal, esse decreto ele é muito bom para vocês fazerem até antes de dormir, viu? Aí vocês vão se conectar somente com o que é divino. Vamos lá. Qual ferramenta a gente precisa para ter a proteção, um manto de invisibilidade, conexão somente com o que é divino? Nossa, tá dando muito código de prosperidade aqui, hein? Vamos ativar esse código. Onde tá? Aqui. Então, vamos lá. Eu sou um ser de luz, estou atraindo toda a abundância que necessito para realizar o propósito de nossas almas. Está feito. Assim é. Qual outra ferramenta eu preciso? Dá a volta em cima. Ok, os acturianos já entenderam que todos necessitam. Então vamos lá, criar o fluxo. Eu sou a saúde perfeita e toda a perfeição flui através de todos nós que estamos aqui em qualquer espaço-tempo. Nós somos o rio de águas límpidas, onde saúde, amor, paz, prosperidade flui através de todos nós que estamos aqui. A luz sagrada do curador Jesus está em mim, eu me torno o curador de minha vida e todos à minha volta, pela graça e para a graça. Nós somos a entrega divina do fluxo de consciência de todos nós que estamos aqui agora. Ok. Pessoal, vocês sabem que a TV tem menos de um mês e meio, é isso, Dorinho? Um mês e meio? Vai completar um mês, agora dia 2. Olha, que legal. Então, para vocês ajudarem a gente a crescer, para a gente compartilhar mais essa frequência que é para todos, porque os acturianos, quando eles trabalham em frequência, onda e vibração. Isso vai chegar a todos vocês que estão aqui assistindo, para quem for assistir no futuro próximo, ou para quem for, a gente vai subir esse vídeo na TV Galáctica do YouTube, para quem for assistir na TV Galáctica do YouTube, é o tempo todo. Para você que está com relacionamento totalmente ruim, para você que está com relacionamento destruído, para você que está com baixa estima, para você que acabou um relacionamento, a gente sabe que a gente se sente a pior bolacha do pacote, assistam isso, que isso aqui vai começar a entrar dentro das moléculas, células, átomos, e vai fazer com que você expanda a sua consciência, ok? O Cláudio Germânio Ferreira Dias, Vitor Chaves Dias de Maria... Ah, você colocou para tua família ir junto, né? Rosana Zerbinato diz, Dorinha, isso mesmo, isso aí, a gente tem que namorar um marido, né? A gente aqui trabalha junto... Não mora tem tempo. Junto? Não, a gente não tem tempo, mas a convivência fica aquele beijinho, assim, né, amor? Selinho.
Então, quando não é mais aqueles beijos de língua. E hoje ele me pegou no carro e foi de língua. A gente tem que ter pegada, né? De vez em quando volta. É bom, é muito bom. Isso daí é bom para animar os ânimos aqui. O Russo é um incrível. É, sobe lá mais. Vamos ver se alguém está fazendo algum pedido. Desculpa que tem um delay de tempinho aqui, tá? É. Gente, quem puder compartilhar. Outra coisa, se inscreva no canal e dá um joinha lá no canal do YouTube, tá? Isso. Me ajuda lá. E ajudem a compartilhar. Aqui no canal, quando vocês entram, vocês vêm lá. Convidem amigos. Convidem quem vocês acham que é legal. É, para que participe da TV Galáctica, a gente está sempre trazendo informação, frequências, coisas que vão expandir a sua consciência, né? Sobe mais para a gente ler, Durin. Opa, desculpa aí, gente. É que ele está aqui. Eu estou no controle hoje, é eu que fico na mesa. Isso, ó, o Guilherme Ribeiro já até curtiu aqui, mas compartilhem a página no Face de vocês com os amigos, mandem pelo WhatsApp, faça com que a gente consiga crescer com a TV junto com vocês, porque vocês fazem parte da TV e a gente faz parte de vocês. Minha espiritualidade, você quer melhorar, né, Martins Xavier? Guadalupe se desenhou milagrosamente no manto do índio João Diego. Isso mesmo, Júnior. Vocês sabem que eu fui numa palestra da Gilda Moura e ela falou da santa que apareceu lá em Portugal, né? Como é que ela chama? Virgem? Falem aí que eu esqueci o nome. Enfim, a maneira como a igreja demonstrou ela, que foi com aquele manto azul, e não era assim, era uma roupa totalmente astronauta, viu? Para quem não sabe, as Marianas, para mim, no meu ver, elas são todas extraterrestres. Sobe mais. É Márcio Xavier que está falando espiritualidade? Isso, mas a gente já vai ver depois. Sobe mais. Sobe, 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 sobe. A gente está aqui, sobe, porque a gente está vendo todo mundo que está entrando aqui. Abre caminhos. Abundância para todos. Opa, todo mundo precisa, né? Saúde e prosperidade, vamos. Emprego. Emprego, ok, que tá, faz parte da prosperidade. Ative meu coração para uma nova relação. A gente acabou de fazer, Cláudia. Ativou o seu coração com as 12 chamas, hein? Isso é muito forte. Sabe como ativar seu coração? Começa a olhar para a pessoa que está do seu lado, a pessoa que está chegando a você, se ela não é o espelho da sua vida. De repente é você que não está aceitando o desbloqueio que a gente está fazendo aqui, ou a ativação do seu coração. Então agora nós ativamos o seu coração, então você deixa ele ser ativado. Ativando assim que você dê oportunidade para ser amada, para ser querida e para surgir a nova pessoa, né, amor? É, só que aí já pede direito, viu, Cláudia? Já mentaliza assim, não queira um relacionamento, queira um relacionamento que te complete, que seja seu companheiro, seu amigo. Escreve num papel tudo o que você deseja, porque quando a gente pede e pensa e cocria, vem, tem que vir direitinho, né? É como se você pedir 1 milhão. Ou eles vão te dar 1 milho grande, ou eu vou te dar 1 milhão de reais, 1 milhão de euros, 1 milhão de dólares. Então saiba pedir, tá bom, Cláudia? Fica a dica aí. Então vamos lá, todo mundo está pedindo abundância, né? Então vamos para abundância, vamos prosperidade? Abundância. Ok, deixa eu ver se eu acho um decreto legal, senão a gente só pede prosperidade aqui. Bom, até achar o decreto. Deixa eu ver. Abundância financeira, achei. Achou? Achei. Aí tem, pô. Eu ainda tem, gente. Eu não peguei o óculos. Ela pegou, então ela que tem que ler. Porque eu também não enxergo, não. Cala a boca. Vamos descobrir nossa idade aqui, amor. Que nada. Eu faço 50ão agora, ó. Ariano, cala sangue a boca, B. Sabadão aí, ó. Tô fazendo 50ão aí. Eu vou fazer 17, ok? Vamos lá. Eu agora determino os caminhos abertos, as energias de manifestação perfeita em minha prosperidade, abundância, fatura, riqueza. Financeira. Vamos limpar todos os aspectos que nos travam. Limpo e cancelo todos os traumas, bloqueios, energias negativas, programas limitadores, negativos, tudo que impede prosperidade, abundância, fartura, riqueza financeira e operar em toda a minha vida. Limpo e cancelo todos os meus medos, medo de pobreza, medo de críticas, medo de progresso, medo de mudanças, medo dos obstáculos, medo de perder dinheiro, medo de não conseguir emprego, medo de ficar pobre, todos os medos inconscientes e inconscientes. Limpo e cancelo todo sistema de crença negativo, falsas crenças em relação ao dinheiro,
ao poder, ao sucesso, merecimento, crise, destino, não ser bom o suficiente ao tempo de aprovação externa, rejeição, profissões, alimentação, dons, habilidades. Limpo agora todas as formas de pensamento, sentimentos negativos, miasma, lava astrais, mentais, emocionais, energéticas e físicas, entidades criadas, espíritos obsessores, zombeteiros, magos negros. Peraí. Tudo que prejudique está sendo agora removido, cancelado, desmaterializado, curado de todas as minhas células, átomos, moléculas, elétrons, órgãos, sistemas, chakras e todos os meus corpos e toda a minha existência. Em todos os períodos de tempo e localização está cancelado. E não retornará nem no passado, nem no presente, nem no futuro. Eu agora me perdoo por todas as situações que eu criei para mim e para outras pessoas e outros seres. Eu me perdoo por todos os processos de autossabotagem que me impediram de evoluir. Perdoo a mim e a todos. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. A partir de hoje, eu me desapego com facilidade de todas as coisas, pessoas que me prenderam de tudo. Solto tudo, deixo fluir, porque a partir de agora eu declaro, eu sou livre. Deixo a abundância divina operar em minha vida, prosperidade, a liberdade, paz interior, serenidade, alegria, saúde perfeita, ótimos relacionamentos, autonomia, prosperidade, abundância, fartura, riqueza financeira ilimitada, evolução constante, coragem, determinação, graça, facilidade, segurança, autoestima de operar em minha vida com condução do meu eu sagrado superior e que a autoestima de operar em minha vida com a condução do meu, desculpa, do sagrado superior, que são agora alicerçados no amor incondicional, aliados ao bem maior e se estendem em minha mente e coração que se expande fractalmente até o todo. A prosperidade e abundância financeira é meu estado natural. Eu sou próspero em todos os aspectos da minha vida. Eu amo ser próspero. Eu fico diariamente mais próspero em todos os sentidos. Eu amo compartilhar minha prosperidade e abundância com os outros. Eu sou um sucesso. Eu sou um ser. Eu posso fazer, posso ter abundância com os outros. Tudo que eu desejo. Aumento infinitamente, infinitamente minha capacidade de administrar o dinheiro, crescimento intelectual. Me comprometo com o meu desenvolvimento pessoal. Crescimento intelectual. Me comprometo e me desenvolvo no dinheiro, capacidade de negociação, criatividade para gerar riquezas, visão do mercado, liderança, expando minha clientela, aumento minha produtividade, lucratividade, magnetismo nos negócios de forma positiva. Atraio novos negócios, vendas, sócios, clientes, pessoas, amigos. A prosperidade flui para mim em um fluxo contínuo e crescente. Eu me sinto ótimo em toda abundância que flui em minha vida com facilidade, alegria e glória e abundância. Meus desejos, necessidades, metas são atendidos instantaneamente. Eu tenho autoconfiança ilimitada. Eu mereço a energia do dinheiro e do sucesso. Minha vida transborda com alegria, prosperidade, abundância e sucesso. Meus pensamentos são prósperos e eu consigo com facilidade tudo o que eu desejo. Eu tenho confiança e implemento as ideias criativas que recebo. Eu alcanço qualquer coisa, tenho todas as habilidades para o sucesso. Estas sugestões ficam gravadas no meu subconsciente e têm impacto profundo em todos os setores da minha vida. Átomos, moléculas, células. Está feito? Está feito? Está feito? Está feito? Sim, é, sim, é, sim. Qual ferramenta eu preciso? Opa! Já colou aqui que já foi aceita pelos acturianos. Vocês são a saúde perfeita e toda a perfeição flui através de vocês todos que estão aqui assistindo nesse tempo e espaço. Vocês são um rio de águas límpidas, onde saúde, amor, paz, prosperidade flui através de todos vocês aqui. Pela graça e para a graça. Vocês são a entrega divina do fluxo de consciência de todos vocês que estão aqui agora. Está feito, está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é, assim é. Ok, perfeito. Vamos lá para o retorno. Abundância para todos. Isso aí, Carla Godoy. Meu irmão está com trombose nas pernas, com perigo de perdê-la. Meu Deus, vamos lá pedir saúde para todo mundo que está aqui. Rita, pega, por favor, um copinho de água. Para todo mundo que está aí também, por favor, peguem um copinho de água. Que eu vou agora baixar o decreto da saúde. Acho que está aqui.
Seu irmão não vai perder as pernas, porque nós vamos pedir aqui para os acturianos para que você tenha a saúde e ele também, ok? Deixa eu só pegar aqui o decreto da saúde. Pode contar que agora mesmo a equipe acturiana, que eles são, trabalham com a cura, já estão aí com você já, nesse momento. Além da Karen ativar aqui, eles são muito rápidos. Eu vou fazer uma tecnologia totalmente acturiana aqui, tá bom? Como é feito para, é feito em consultório, a gente pede o nome, desculpa, bati no microfone, a gente pede o nome da pessoa, então eu vou fazer com o nome do irmão da Rita, por favor, coloca o nome dele, a gente está com um pouquinho de delay, né? Não, tá normal. Então eu vou falar o irmão da Rita, mas isso vai ser para todos que precisam saúde, ok? Vamos lá? Eu, Karen Lili Rodrigues Civic, e o irmão da Rita, pensando nele aqui agora, ok? Peço aos acturianos que me assistam agora e concedam-lhe minha permissão para realizar todos os procedimentos de cura, bem como intervenções, cirurgias, se forem necessários, que sejam levados às câmeras de regeneração acturianas. Peço-vos que levem durante a noite, através do seu corpo etérico, agora mesmo, aos computadores acturianos, na câmera da síntese luminosa da nave acturiana, para que circulem a sua energia luminosa de alta frequência em todos os 32 corpos sutis da sua 12ª dimensão paralela de consciência. Depois disso, peço que ancorem e ativem tecnologia de integração das grandes, enquanto eu ainda estiver deitado na câmera da síntese luminosa. Peço ainda que uma inclusão no programa de aumento de quânticos de luz ao seu campo energético, para que aos poucos meus guardiões de luz no meu cardíaco aumentem e possa ascensionar todo o meu ser. Eu peço ao senhor Arturo, aos acturianos, que me levem ao corpo espiritual em sua nave e me coloquem nas câmeras de regeneração acturianas para construção do aumento do consciente em meu cardíaco, que faça um poderoso efeito de cura no meu veículo de luz. Peço permissão para ter aula sobre aprimoramento pessoal com os acturianos através da câmera de intercâmbio de informações. Eu invoco o senhor Arturo Sanat Kumara de Jauku e peço que a graça divina de acelerar minha evolução para que possa assim cumprir a minha missão espiritual na Terra. Eu peço ao senhor Arturo, aos acturianos que me levem ao corpo espiritual em sua nave, me coloquem na câmera de luz acturiana para receber banco ascensional, um poderoso efeito de cura sobre veículo físico para a construção de aumento de conscientes de luz no meu cardíaco e nas pernas da trombose do irmão da Rita, acho que é Rita. Eu peço permissão para ter aula sobre aprimoramento pessoal com os acturianos através das câmeras intercâmbios de informação. Eu invoco o senhor Arturos Sanat Kumara de Jauku e peço que a graça divina de acelerar a minha evolução para que eu possa assim cumprir a minha missão espiritual aqui na Terra. Peço-vos que levem a câmera de mecanismo para curar o meu corpo físico, emocional, mental e espiritual. Estou ciente que não existe neste universo problema físico que não sejam capazes de curar com o uso desta câmera. Eu vos peço especificamente que tratem e curem o problema. Agora falem o nome de vocês em voz alta, de todos nós que estamos aqui agora, fazendo com que eu me restabeleça e recupere toda a minha saúde integralmente e minha vitalidade. Solicito descontaminação e a correção genética de todos os corpos envolvidos na doença. Eu peço que normalize meu sistema endócrino e as taxas de colesterol e que o sistema imunológico seja ativado. Peço-vos que uma varredura, checagem de limpeza completa nos meus 32 corpos de teta, correção e verificação de anomalias em meu DNA, no meu padrão glandular e endócrino. Desbloqueio em todos os chakras, em todos os pontos dos meridianos do meu corpo físico. Eu peço remoção de todo tipo de implantes, chips e ordeno. E a ordem multidimensional de hologramas do meu corpo casual. Eu peço a vós
que gerem e ativem os 12 filamentos do meu DNA e transfira do meu corpo etérico ao meu corpo físico, agora. Eu vos peço, por favor, que ancorem tecnologia elóica de purificação do prana, que produz uma ventania que limpa todo o ser etérico, para eliminar todo o muco, todas as impurezas etéricas dos meus meridianos, chakra, nádis, veias, artérias e capilares etéricos. Eu peço que ela se misture em todos os meus chakras, obras, compartimento de cada um deles. Agora, eu peço que a equipe do PAN, constituída pelo Deva Hiperluminoso de Cura, PAN, a unidade médica da Grande Fraternidade Branca e eu superior, repare qualquer dano elétrico, lesão nervoso ou vazamento na minha coluna vertebral. A tecnologia eloica de purificação do prana chega a ser grande ao ponto de ocupar toda uma sala ou auditório, mas também pode se miniaturizar para caber em qualquer chakra. Eu peço também que me levem à câmera de amor, alegria, para que eu aprenda a ser feliz e amar sem medo. Eu invoco o Senhor de Sirius e Sanat Kumar, além dos técnicos que ajudam do tempo e da equipe de cura acturiano, peço a vós ancoragem durante o sono e todos os pacotes de luz que contêm informações das universidades superiores de Sirius. Peço que essas informações luminosas sejam programadas na minha mente subconsciente, no meu sistema de quatro corpos, para favorecer minha futura missão na Terra. E aumento de consciente de luz e aceleração ascensional. Eu solicito ao Senhor Arcturus que ancore a tecnologia da placa arcturiana da grade dimensional em todos os meus 36 corpos para que realize em mim a conclusão da sétima ligação, iniciação. A placa da grade está sendo agora colocada. A grade do chakra tridimensional, a grade do chakra tetradimensional, a grade do chakra pentadimensional, a grade do chakra hexadimensional, a grade do chakra heptadimensional, chakra coroa, chakra terceiro olho, chakra garganta, chakra coração, grade chakra ectodimensionais e chakra da grade enedimensionais. Eu selo com a rapidez do relâmpago pela luz do grande sol central com o poder de 12 zilhões e 12 trilhões do grande sol central. Está feito, está feito, está feito. Assim é. Ok? Nossa, fiquei até tonta. Vou ligar o hectaedro sagrado de cada um de vocês também. O hectaedro sagrado ativando os 13 discos solares no continente americano, realinhamos e reativamos o templo solar Mu, da Lemúria, sustentando todo o nosso campo de energia através do octaedro. Simultaneamente, intensificando os pontos de ancoragem octaédrica através de todo o planeta, será ativado no templo solar de Mu. Agora, ativando o corpo de luz da Terra, o seu corpo de luz, com proteção totalmente transparente e cheia de proteção, ativando o octaedro de todos. Está feito, está feito, está feito. Assim. Qual ferramenta a gente precisa? Já foi aceito. Nós somos a saúde perfeita e toda a perfeição flui através de todos nós aqui que está assistindo o programa. Nós somos um rio de águas límpidas, onde saúde, amor, paz, prosperidade flui através de todos nós que estamos aqui assistindo o programa agora. A luz sagrada do curador Jesus está na gente, a gente se torna curador de nossas vidas e todos à nossa volta. Pela graça e para a graça, nós somos a entrega divina do fluxo de consciência de todos nós aqui da Terra. Está feito, está feito, está feito. Assim é. Ok, todos falaram o nome em voz alta, todos receberam. Para quem tem entes queridos que estão doentes, compartilhem essa parte do vídeo para que a gente consiga ancorar a saúde para vocês, ok? Quanto mais vocês compartilharem, mais todos vão receber esse tipo de vibração, frequência e luz, ok? Pessoal, eu vou agora pedir para vocês pegarem um copinho de água, colocarem aqui, ó, na linha do coração, que nós vamos ativar para vocês todas as mandalas para que vocês consigam agora tudo que vocês precisam, ok? Se você precisa comprar um carro, pode pedir, não tenha vergonha. Se você precisa de saúde, mentaliza agora o seu corpo perfeito. Não pensa na doença, pensa na perfeição. Se você quer um carro, não pensa na sua conta bancária, já pensa você dirigindo esse carro. Se você quer um relacionamento
amoroso, já pensa na pessoa que você quer estar, desde que ela tenha um aval, ou senão você mentaliza qualquer outra pessoa, nas qualidades que você deseja que essa pessoa esteja. Já pensa você com ela, andando na praia, beijando ela na boca, viajando. Pensem em tudo que vocês desejem agora, que nós vamos emanar a frequência das mandalas, se você puder colocar. Vira a tua mesa também. Pensem agora que é para todo mundo. Nós vamos mandar, vocês vão ficar com o copo aqui na linha do coração e nós vamos mandar, ok? Todas essas frequências estão sendo direcionadas junto com discos solares, octaedros sagrados, para todos que estão assistindo agora, para as casas octaedros, para os lares, para todos os chakras, para que todos se reintegrem com todas as frequências divinas de luz, perfeita. Está feito, está feito, está feito, assim é, assim é, e sempre será. Sempre será. Ok? Para quem está com o copinho de água, beba. Para quem não deu tempo de buscar, vocês podem voltar no minuto que a gente parou aqui, para vocês pegarem, colocarem aqui na linha do coração um copinho de água, receber essas frequências e se alinharem com essas frequências maravilhosas. Eu quero deixar um beijo bem apertado para vocês, que vocês tenham um fim de semana maravilhoso, porque a gente está no meio da semana, tá? Magda Torres de Castro Ruxi, Depre. Olha, querida, tudo isso que a gente fez é muito bom para curar a depressão, tá bom? Então vai ser bom para todo mundo. Quero deixar um beijo apertado para vocês, um excelente resto de semana. E até amanhã no meu programa Nave Galáctica, fazendo propaganda de mim mesmo. Gente, e não perca às 9 horas, Doriana Tamborim. Hoje. Hoje. E daqui a pouco, às 9h30, Cris De Pascoal e Ronaldo Monteiro também para vocês hoje aí, direto aqui na TV Galáctica. E se ajudem a compartilhar, tá bom, pessoal? E para quem quer contratar os nossos serviços ou de cursos, tem que deixar um recadinho aqui. Eu vou estar dando um curso de mesa multidimensional dia 8 de abril e de orgonites na transição planetária Energia K dia 7 de abril. Os cursos vão ser presenciais e online. Tem essa novidade também agora, para quem não é de São Paulo, para quem é de Portugal, para quem é dos Estados Unidos, pode estar comprando o curso online, tá bom? O telefone da minha equipe é 981783270011, vou repetir, 981783270. E para quem quiser mais informações sobre mesa multidimensional ou qualquer outra coisa, o e-mail da minha equipe é Eliana Yang, anotem aí, Eliana sem H, Eliana Yang com Y, Yang, @hotmail.com. Tá bom? Para quem quiser saber mais da mesa multidimensional ou de qualquer outra coisa, lembrando vocês que eu e o Dorim, a gente atende aqui no Espaço Holístico Galáctica presencial e também online. Se quiserem contratar os nossos serviços, é só falar com a Eliana, no telefone 11 98 178 3270. E um beijo para vocês até semana que vem, na terça-feira, 8 horas, tá bom? Gente, e não esqueça a lição que ela passou. Vocês vão deitar hoje pensando naquilo que vocês querem. Nada de agora sair daqui e assistir um filme de briga, de luta, um monte de coisa, sabe? Aqueles filmes que entra na sua cabeça, te perturba, você não tem um sono bom. E amanhã, quando acordar, já acorda com aquele pensamento. Nossa, hoje eu vou conseguir aquilo que eu pensei na hora do copo, na hora que ela fez o decreto para abundância, para abrir, para a saúde, para tudo, para o seu emprego. E o Dorim fala demais, eu sou aqui, ó, desligado direto, minha mulher manda desligar, mas um beijo no coração para vocês. Ô, Patrícia Veras, a gente também te ama, eu a cara, ela colocou lá, eu amo vocês, a gente também te ama, tá? Lindona, trabalha aqui com a nossa equipe. Um beijo, pessoal, e boa semana para vocês. Até mais.